Fernando Vargas, meu amigão, bom dia. Jogar um pouquinho de The Last, né? Senão, coisa salga. Não vai ser legal. Aí não vai ser legal. A tia ali não tá conseguindo carregar. É isso? Mas foi entrar na minha live aqui, o bagulho cantando, que nem doido. Mas tem algo errado aqui. Ixi, mano. Conseguimos resolver. Bom dia, Ponciano. Beleza, pai? Entrei numa live gravada. Fala sério. Amém. Que Deus abençoe sua semana também, ô Fernando. Obrigado, mano. Tamo junto, querido. Salve Cristiano Mendrotes. Meu Oliveira, obrigado pelo like. Bom dia, Cris, beleza? Obrigado aí pela presença, viu? Fazendo. Pode começar a sua live. Tomar atividade. Valeu, Cristiano. Obrigado pelo like. Valeu, Regis. Obrigado aí por compartilhar, seu lindo. Davi Souza, obrigado pelo like. Vou zerar esse jogo aqui, mano. Ricardo Miguel, fala, meu jovem. Salve, Burguela, é nóis, Regis. É nóis, papai. Quando não for nóis, é nóis de novo. Já deu uma vibrada aqui. Vibração. Espero que seja vibração negativa, positiva, aliás. É, valeu, Josimar. Tudo certo, tudo certo. Ixi, eu sempre esqueço que é o lugar de recarregar. O que eu tava fazendo mesmo quando eu tava jogando? Será que eu tenho que seguir atrás dela? Quando eu paro assim de jogar o jogo que eu volto, eu fico sem saber, mano.
Francisco de Assis Salles, bom dia, meu amigo. Esse jogo aqui é bonito, hein, Francisco? Vem com nós, Francisco. Rapaz, eu não me lembro. Se tivesse um mapa, facilitaria a minha vida. Ah, eu acho que é pra descer aqui. Eu acho que é isso mesmo. Eu acho que eu vim lá de cima, né? É isso mesmo. Isso mesmo. Ó, o cara anda de marcha ré. Ó, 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 ó. Será que eu troco a arma? Já nem me lembro mais. Apoio pra cá e eu troco rápido, né? Certo. Bom dia no trampo. Fui, galera. Bom trabalho, Melão. Deus abençoe, mano. Aqui embaixo. Galera, compartilha aí, família. Barulho de pisa. É uma boa queda. Barulho de piso. Aqui é onde nós vamos encontrar aquele cara. As casas, né? Nada. Vou embora e trancaram. O que é isso? Primeiro eu vou mandar uma olhada. Eita! Cadê? Meu Deus, logo esse. Nossa! Vacilei. Era pra mim ter observado se tinha inimigo por perto. Ixi, acho que eu vou perder, cara. Não é nada. Ah, perdi. Vacilo, hein? Foi assassinado logo na primeira. Que bosta, mano. Jogue tijolos e garrafas para distrair adversários que ainda não tenham percebido sua presença. Valeu, Carvalho, bom dia! Ó, vamos na manha, né? O que é isso? Aqui, ó. Eles ali, ó. Eu vacilei, eu esqueci, mano. Eu esqueço, mano. Às vezes eu treino contra algum personagem no MK11 e esqueço como fazer as coisas. Viram como passa? Bom dia, cavalos! Tudo bem? Deus abençoe o dia de todos. Obrigado pela presença, viu, gente? Tem outro, né? Onde está o outro, gente? São dois, né? Ele tá aqui embaixo. Ele lá em liga. Ó. Tem que tocar no analógico bem devagarinho, mano, pra ele andar devagar. Tem faca? Eu nem tenho, mano. Como você quer matar o bagulho, cara? Deixa ele pra lá, cicatriz. Nem faca tem, mano. José Ma Ferreira, bom dia, prima. Obrigado pelo like. Se eu falar que eu não tô a fim de gastar bala, tá Por ligado? aqui. Dá pra passar batido, vamos passar batido. Certa. Aqui é onde eu vim e tava fechado, né? Obrigado por compartilhar, André! Lembrete, juntar mais remédios, ver se consigo mais munição. Tenho apenas 3 semanas. Até a próxima entrega com a Tess. De nada, valeu, mano. Foi que eu passei aqui, apareceu um negócio pra me pegar. Cadê, mano? Eu não catei. Bom sair catando tudo, mano. Que o bagulho é louco. Nossa.
Valeu, Lucas Almeida, bom dia, mano! Obrigado, viu? Obrigado, jovem. Calma aí. Aqui, eu tenho que conseguir passar pra cá, né, ó. E era só pra dar uma fuçada. Ah, merda. Tá emperrado do outro lado. Alguma coisa pra me empurrar, se eu não me engano. Me empurre. Ah, tem que empurrar ela. Bom. Não, essa não é uma boa ideia. Eu não consigo empurrar você. Como vamos passar pro outro lado? Vai, empurra ela. Tá dando uma tijolada. Não sei o que é pra fazer, não. Olha que eu já joguei isso aqui. Trancado, tinha que ter uma faca. Faca completa, tô sem os bagulho. Poste teu carneiro, salve, mano. Tá bom, vem cá. Me dá obrigado pelo like, Washington. Agora você vai importar, tá? Só isso. É, agora é que eu já consegui, Lucas. Eu já joguei o remaster, mas eu não sou bom de lembrar as coisas, não. Certo. Josielsons, bom dia. Ok. Tadã. Parabéns. Obrigada. Não, não quero essa arma, não. Essa outra tá upada. Modificada. Então a gente consegue um carro com esse seu amigo. E depois? Depois, vamos procurar o Tommy. A Marlene disse que ele é seu irmão. Ué. O que importa é que ele era um vagabundo. Mano, não lembro como é que eu faço pra mim. Vai saber aonde te levar. Ah, tá. Como é que eu uso ele isso aqui, mora longe, gente? Então precisamos do carro. Aqui. Dane-se. Bagulho complexo. Deixa eu ver, eu vim daqui, né? Descer. Se não me engano, é uma casa lá embaixo, né? Eu vou logo direto. Não, tem que fuçar. Ordem de evacuação obrigatória da Força Emergencial de Reação Antidesastres. Fedra. Mamada. Um follow. As coisas, né? É bom ter coisinhas. E nós vamos encontrar o cara lá, chatão lá do... Que se casou com outro cara lá. Parceiro dele. Aqui ele aparece enforcado, né? Evacuação obrigatória. Tem que ter um bagulho aqui, evacuar não sei. Onde você acha? Zona de quarentena. Alguns lugares receberam um aviso antes da infecção. A maioria não. Cara, deve ser difícil deixar tudo pra trás assim. Que danado, vambora. Essa não é a pior parte. É um trabalho do Bill. Mais alguém mora nessa cidade? Que eu saiba, só ele. Aviso de evacuação obrigatória. Siga as instruções das autoridades na rota de evacuação. Rota de evacuação está escrito dentro de uma seta para a esquerda. O refúgio de evacuação estará esperando refugiados no seguinte local. Lincoln Ska High School. Nossa! Uau! Que diabos foi isso? É. Armadilha do Bill. Mais uma armadilha do Bill. Bill Gates. Seu amigo meio paranoico, né? Nossa, você está sendo gentil. Qual é desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas.
Não me engano, aqui tem outro inimigo, né? Olha onde pisa, você vai ficar bem. Não, nem precisa atirar aqui, é só descer, se eu não me engano. Se eu não me engano. Escada? Vem, podemos usar isso pra passar. Oh, que isso? Tem escada aí. Olha o Rafa em live. Salve, salve, querido. Obrigado aí, viu? Olha isso. Cheio arco. Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar os dois amados. Um cobre o outro. Acho que não. Oh, droga. Mas era pra descer mesmo, não era? Ou não? Não. É, mas vamos olhar o que tem aqui embaixo. Buenos dias, Don Cico. E aí, mano? Beleza? Chegou o menino futebolista. Não tem nada aqui, né? Gordo, tá. Mas não era aqui. É ali, ó. Nem parece que é futebolista, né, Rafa? Tá limpo, subindo. Tá bom. Pra cá, né? Ah, merda. Nunca lembro. Mas tem alguma coisa pra me pegar. É a escada que eu tenho? Não. Descer não é. Cadê a madeira? Tem alguma coisa aqui. Oxi! Oxi! As ideias, eu fui descer o bagulho e o cara se matou, mano. Essa eu não esperava não, mano. Que loucura, cara. Isso acontecia no outro também, bem, eu nem me lembro. Podemos usar isso pra passar. O cara se matou, rapaziada. Entendi nada. Um junto misturado, é nóis, mano. Obrigadão aí. Jogando um joguinho diferente aqui. As coisas é meio parada, mas... Não vou deixar de jogar outros jogos, né? Olha isso. Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar dois. Vamos pegar essa madeira, né? Acho que não. Vem, menina louca. Barbudex, salve, papai. Olha. Aqui, ó. Eu desci pra pegar essa madeira, mas o cara se matou. O cara se matou, mano. Eu achava que ele só ia descer, normal, tá ligado? Eu não achava que ele ia pular lá embaixo. É, Mercedes MKX, obrigado pelo like, mano. Aí, ó. Tá limpo, subindo. Tá bom. Eu tô colocando a culpa no personagem. Ele cai aqui, você tem que andar certinho. Tem jogo que você só vai pra frente, né? E ele cai. Mano, eu vou tentar matar esse bicho aqui no sapatinho. Vamos ver se eu consigo. Eu tô sem faca, seu pô. Volta pra cima. Sem faca, né? Deixa eu ver. Esse só dá com a faca e eu não tenho. Tatiana Priscila Vieira, oi, gatona. Cadê o... Eu não peguei as flechas que tinha lá atrás, mano. Ah, deixa quieto. Quase não uso isso. Nossa. Para de se mexer. Escuta, o Bill não é exatamente um cara muito estável. Quando chegarmos lá, deixa que eu falo. Entendeu? Eu entendi. Isso tem que ficar claro. Ele
Ele não gosta muito de... Não aguenta mais futebol, Rafa? O Bill é um cara legal, mas... Mano, é só você trocar de jogo de vez em quando e jogar o que você quer, mano. Tipo, nem ligar se vai ter gente na live ou não. Eu coloquei isso na minha cabeça. Eu vou jogar o meu jogo principal, mas... Quando eu quiser jogar outro, eu quero jogar The Last, mano. Eu, se não tiver ninguém na live, eu vou continuar jogando The Last. Às vezes dá um desânimo, né? Mas fazer o quê? Esse mês eu comecei bem, hein, mano. Esse mês eu comecei bem, graças a Deus, mano. Tomara que esse mês eu ganhe muita estrela, muita mesmo. Fé em Deus, mano. Mandei uns currículos aí via e-mail pra umas empresas aí. Eu já trabalhei nela, na verdade. É uma terceirizada chamada Expert. Mas ela até que é uma boa empresa. Opa. Já ia cair na armadilha do Josi Burgos. Esse cabo. Fique embaixo dele, com a cabeça baixa, vai ficar tudo bem. Tá bom. E eu sou bem fácil de cair nessas coisas. Eu sou meio distraído. Toma, distraída! Merda, olha isso. Principalmente quando eu tô conversando, conversando com o chat. Destruiu, acho, aquelas armadilhas ali, né? Vou dar uma olhadinha aqui. Opa, um garrafão? Não. Não, você vai entrar aí? Quero ver o que encontramos. Você vai encontrar meu corpo quando eu tiver um ataque cardíaco. Não se preocupe. Eu cuido disso. Tira o engajamento. Eu fiquei vários dias aí sem jogar Mortal Kombat. Meu engajamento caiu, mas... Tô nem aí, mano. Vou ficar apegado mais nisso, não. Eu desapeguei disso aí, tá ligado? Ontem eu fiz uma live de MK, foi super boa, mano. Deu bastante visualização, bastante like. É só você jogar duas vezes por dia. Você joga o jogo que você quer e depois joga o jogo principal. Aí você não perde o engajamento, não. Não dá pra ter tudo que a gente quer na vida, né, Rafa? Ah, mano, eu já tô calejado com esse bagulho de live aí, eu já... Ô, merda! Joga. Ô, oh, mano, eu acho que é o R2 que ataca, mano. Confundo muito isso. É o quadrado, nossa, mano. Eu até perco às vezes. Bom, já que estamos aqui, vamos fazer uma busca. Tô nem aí. Raquel. Os soldados estão indo de porta em porta, forçando as pessoas para o ônibus. Ouvi gritos. Alguns prédios à frente. O tempo está acabando. Tentei ligar, esperar. Não sei o que fazer. Mas não posso esperar mais. Joguei a maior parte das nossas coisas em um par de malas. Vou esperar você na zona de quarentena. Venha me encontrar. Te vejo em breve. Tá bom. Você acha que eles se encontraram? Como é que eu vou saber? Pegar tudo que tem aqui, bom, tá ligado? Acho que sim. Cadê a faca? Ah, mano, ele não pegou, não foi uma faca? Que droga. Comprimidos pra se drogar. Ah, eu vou estar sempre fazendo live, mano. Ligado? Como eu não tenho emprego fixo, meu emprego é esse aqui, então eu vou fazer, tá ligado? Vou me matar, vou ficar até doente fazendo live, mas vou fazer, tá ligado? Não tem o que fazer. Meu trabalho, mano. Vou jogar MK, não vou parar, mano. Vou parar de vez em quando que eu vou me estressar pra caramba, né, mano? Mas o bagulho é foda. Fazer o quê? Pra trás, pra trás. Tá bom. Acho que eu vou ter que atirar aqui pra me quebrar aquilo ali. No fio mesmo? Boa, Cico. Oh, tá vendo como eu sou pro? Vou jogar esse jogo aqui no controle de Play 5 é outra coisa, hein, José Elson? É, mano. Uma vai ser ruim e a outra vai ser boa, tá ligado? É desse jeito, mano. Tem o que fazer, irmão. Ontem eu joguei só Mortal Kombat, porque o primeiro... Eita! Porque o primeiro dia da semana, que é domingo, é o melhor dia de engajamento, tá ligado? Pessoa, às vezes não, às vezes é ruim pra caramba. Mas geralmente pra mim é bom, tá ligado? Domingo é um dos melhores dias.
Onde, pra você ter ideia, eu tava em 4 lives ao mesmo tempo, Rafa. Tinha umas 17 pessoas lá na roxa. Aqui no Face bateu até umas 27, 30. Lá na vermelha no YouTube tinha umas 8. E no Teco Teco tinha umas 50. Eu fiz 4 lives ao mesmo tempo, tá ligado? Inclusive, eu tô fazendo isso. Eu aprendi um jeito de não perder o engajamento, tá ligado? De não dar ruim de fazer várias lives ao mesmo tempo. Mas eu tô com 3 softwares de stream aberto, tá ligado? E tô usando restream.io. Essa geladeira pode ser o contrapeso. Ok. O bagulho é louco. Mas eu joguei Mortal Kombat antes, José. Se eu tivesse jogado outra coisa, teria sido ruim também. Se você quer crescer como streamer, José, você tem que parar num jogo só. Eu vou descer! Dentro! Tem que ficar jogando, jogando e ganhando público daquilo. É fogo, mano. Você acha que eu tenho esse público da minha página como? Jogando Mortal Kombat. Pessoal que... Era pra me ter uns 10 mil. Não era pra me ter só isso não, viu? Era pra ter uns 10 mil seguidores na minha página. Só que, infelizmente, eu fui hackeado, né, mano? Quando eu tinha 3 mil e pouco. Aí eu fiquei com 800, mano. Aí recomecei tudo de novo. Tô quase com 6k. Esses dias aí eu não tô ganhando seguidores também. Não sei por quê. Não sei se a plataforma tá bugando, tá tirando os seguidores da página. De repente tem um tanto, de repente tem menos. Droga. Não, tá tudo ali. Tô esperando, velho. Peraí. Ontem, se for somar, eu tinha quase 100 pessoas na minha... Tudo que eu tenho live que eu tava fazendo. Droga! Tudo bem? É! Você consegue? Tudo bem. Questão de live também é que a gente... Tem gente que quer estar na nossa live, mas não pode estar trabalhando, entendeu? Aí nem sempre as lives é boa. Às vezes uma pessoa tá viajando, ou tá no médico, ou tá cuidando da família. E assim vai. Tá levando a esposa, a filha no médico. Tem uns que trabalham em casa e deixam a nossa live aberta. O Carvalho é assim, por exemplo, daqui da minha live. Às vezes ele tá quieto aí, mas geralmente tá aberto lá. Valeu, David André. Você quer meter grupo no WhatsApp também, mano. Vocês mandarem os links das lives, tá ligado? Isso ajuda. Você manda mensagem, faz um choro. Pede pra galera vir deixar o like. Isso ajuda. Eu tô jogando aqui, eu não tô muito preocupado não com tanta gente que vai vir. Eu quero que venha, lógico, mas... O Resident Evil pra mim foi bom jogar. Tenho certeza que toda vez que eu vou jogar Resident Evil 4 vai ter gente na minha live. Principalmente no... Ixi, perdi! Principalmente no Teco Teco. No Teco Teco, mano, eu ganhava 50 seguidores por live lá, tá ligado, Rafa? Cerca de 50 seguidores por live jogando... Olha, eu jogando esse jogo aqui tem 2 pessoas lá. Droga! Mas o Resident Evil... Cheguei a ganhar mais de 100 seguidores jogando também MK, tá ligado? Numa live. Eles estão chegando! E pensa no jogo que eu gostei, foi o Resident Evil 4, melhor jogo da atualidade, mano. Na minha opinião, é o melhor game, mano. E melhor que ele, não, mano. Peraí que eu já vou ler aí, mano. Aí, consegui. Peraí, senão eu vou perder de novo. Ah, sim. Até se você colocar uma peruca, colocar batom, enche de cara na sua live. Os caras gostam de tudo, pô. É estranho isso, né? É estranho. Você já viu aqueles caras lá que... Nada contra a sexualidade dos caras, é óbvio, né? Mas é bem estranho esses caras, mano. O mundo... Os caras gostam, a maioria deve gostar, sei lá.
É verdade, você não já viu, não? Uns caras de barba, de cabelo grande, mó bagulho estranho, tá ligado? Na minha opinião é estranho, né? Mas quem gosta, gosta. Pra mim que sou hétero é bem estranho, mas os caras que gostam de mulher e gostam de homem também, eu acho que eles acham mó da hora, né? Como é que eu uso mesmo? É o R2, né? É o R2. Dá um bom público? Ah, então joga sem camisa. Eu acho engraçado pra caramba quando você fica de crates lá. Nossa, eu racho o bico. Eu faço até questão de tirar print e mandar no grupo. Ó, Josiel. É bom que te ajuda, né, Josiel? E pô, tem que olhar por esse lado, né? O pessoal acaba indo lá na sua live olhar. Se eu fazer live sem camisa, eu acho que também vai chamar bastante atenção. O pessoal vai vir dar risada, tá ligado? Ah, gordinho! Tem que usar estratégia, mano. Que se dane, tá ligado? Se vão te zoar, o que vão fazer. Se dane, mano. O que é esse? E aí? Brincar, né, mano, pra poder pegar mais. Oh! Essa arma... Ih, quebrou, mano. A arma é mó da hora. Eu nem abri o negócio dos áudios. Jogador caro, obrigado pelo like. Ô, mano, eu não consigo acostumar com o estilo de jogo de The Last. Eu confundo o quadrado que ataca com igual o botão de carregar. Ver se eu consigo despistar ele e depois matar ele sem gastar bala. Não segue nada. Pera, o bicho tá doidão aqui atrás de mim. Pô, gastou vida, mano. Aí, João, soca ele. Já era. Cadê? Não tinha coisa ali pra me pegar, mano? Aí, ali dentro. Ter público, tá ligado, gente? Também em live é a questão é a seguinte. Você tem que ter pelo menos 100 mil seguidores pra você jogar qualquer jogo e ainda mesmo assim o jogo vai ficar poucas pessoas. Eu tiro isso por um amigo meu aí, o Ariel, ele tem mais de 500 mil, quase 1 milhão de seguidores. E tá jogando lá Mortal Kombat, tem 200 pessoas na live dele. Quem sou eu pra reclamar, mano? Então, com 5 mil seguidores, coitado de mim, me sinto uma formiguinha. Não adianta, tá ligado? Ficar chateado e tal. Eu já, tipo, já passei por todas essas fases. Nada disso me afeta mais. Eu já sei como funciona, então... É desse jeito mesmo, tá ligado? Você tem que ganhar muito seguidor pra você ter gente te assistindo. Quem aproveitou a pandemia bem, nossa, lotou a página de seguidor. Depende de nada, é isso mesmo, Josiel. É isso mesmo, você tem que ter muito seguidor, mano. 1000 seguidor, mano. 2000, 3000. Se o povo... Tem gente que segue, pra você ter ideia, você nunca mais volta na sua live. Então, muitas vezes, o número de seguidor não significa tanto. Caramba, não acerto, mano. Deixa eu ver. Enfim, eu não quero ficar debatendo essas coisas. Eu tenho minha opinião e pronto, tá ligado? Eu não vou debater, tipo, ah, depende, você acha isso e aquilo. Minha opinião é essa e ponto final, tá ligado? Eu sei muito bem disso, porque quando eu tinha 2000 seguidores, eu lembro que
Uma pessoa perguntou pra mim, ué, mano, você tem 2.000 seguidores, só tem eu na sua live. Aí eu fiquei mó chateado com aquilo, né, mano? Aí sabe o que eu fiz? Eu fui olhar a live dos streamers que são bem maior do que eu. Eu fui olhar, os caras tinham 100.000 seguidores, tinha 100 pessoas na live do cara. Então eu contei assim, cada 1.000 seguidores, você tem a possibilidade de ter um te assistindo. Não, não sei jogar isso não, Rafa. E nem tenho paciência com aquele jogo. E demora muito a carregar pra eu entro no jogo e já morro, tá ligado? Então, eu não quero nem tentar jogar, mano. Ô, mano, não acaba não, mano. Vou ter que seguir em frente, né? Ô, não acaba, mano, os inimigos. Vamos, Eli, vamos! É, eu tinha que seguir em frente, que bosta. Gastando munição, gastando os bagulhos. Esse bagulho aí pra mim, a pessoa pode falar o que for, não, não é isso aí, depende da fidelidade, não. Você tem 1.000 seguidores, por exemplo, vou dar só um exemplo. Mano, as pessoas estão trabalhando, as pessoas estão fazendo suas coisas, tá ligado? Geralmente, às vezes vai ter, sei lá, mano, só Deus sabe. Não força a barra, fica calmo. Ah, aqui eu posso tirar como base, eu tenho 5.000 seguidores, 5.600 e pouco. Tem 5 pessoas na live, é um por cada 1.000, tá entendendo? A pessoa tem 100.000 seguidores, às vezes tem 100 na live. Essa é a realidade, não tem outra. E aí, Cristionel, beleza, pô? Olá, mano, obrigado aí pela presença. Quase quebra o meu braço bom. Nada, aquele jogo é ruim, eu não gosto não, mano. Demora muito. Eu sou muito ansioso, não tenho paciência com nada não, tá ligado? Eu devo favores ao Joe. Isso é piada. É doido? 20 minutos pra você entrar numa partida, você chega lá, morre em um segundo. Eu morro em segundos, mano. Eu não sei jogar aquilo. Não sei que arma é boa, não sei de nada. Se eu tivesse um carro, que é claro, eu não tenho. Por que eu daria ele pra você? Muito complexo de se entender. Claro, Joe, valeu, professor Adriano. Bom dia, lindo. Tudo bom, professor? Parece que precisa de uma dica. Tô trabalhando. É, eu tava falando de você. Você ouviu? Carvalho tá trabalhando. Deixa aberto lá a live, geralmente. Tá bem. E o pessoal que acaba gostando da gente, o Josiel, o Rafa, tá ligado? E foi que tá trabalhando e faz questão de deixar o celular aberto, o PC, tá ligado? Só pra ajudar a gente que sabe que é difícil. Porque eu não tenho carro, mas tem algum na cidade. Valeu, professor. Obrigado. Significa que poderia consertar um. Ah, isso aí é sacanagem, Rafa. Verdade. Tem que ter seu grupo no WhatsApp, mano. O melhor jeito. Eu vou fazer. O pessoal que gosta do C vai ver que você mandou o link e vai entrar. Do lado da cidade. Bom dia, Vaso. Tudo bom, irmão Henrique? E talvez eu possa montar alguma coisa que funcione. Se você não jogar outros jogos, jogando outros jogos, você acaba ganhando um seguidor ali, outro aqui, tá ligado? Tudo bem. Acho que vamos. Aí, de repente, você pelo menos tem um pouquinho pra te assistir. Beleza. Vamos lá. A cidade inteira está cheia de armas. Ah, obrigado. Você gosta do jogo. Não importa pra mim, tanto faz. Seria difícil. É nóis, Josiel. Mano, eu tô com o olho doendo, mano. Mano, minha saúde é só por Deus. Peguem todos os materiais que quiserem ou que possam ser úteis. Tô falando demais nas cutscenes. Eli, veja se tem algo que possamos usar. Tudo bem. Isso tudo que eu falei aqui, Rafa, eu acho que o Rafa tá entendendo. O Josiel, ele às vezes não entende os bagulho que eu falo. Eu não gosto nem de ficar nem debatendo com ele, que outro dia eu fiquei até com raiva dele, falar a verdade. Eu prefiro nem entrar nesses debates, tá ligado? Ah, é isso. Ah, não, não é. Acho que não é, não. O problema é seu, mano. Eu sei que é e pronto, tá ligado? Que nem, por exemplo, se eu usar aquele plugin. Cadê o Rafa? Tá aí ainda? Aquele plugin do OBS pra você fazer live em vários lugares, aquilo lá derruba o engajamento da sua live, aquele plugin, tá ligado? Você tem que usar, se você quiser fazer mais de uma live, você tem que fazer de outras maneiras. Tem que usar o restream.io, tem que ter mais de um OBS no seu PC, e assim vai. Capítulo 4, maior durabilidade de lâminas. Afiação. Afiar uma lâmina reduz a força necessária para cortar ou perfurar, aumentando assim a vida útil da lâmina. Briga, briga. Eu entendo, mano. Não adianta, mano. A gente fica triste, mano. Eu pensei que eu tinha ganhado uma doação aqui, mano. Ganhei um troféu, o bagulho me trollou, mano. Vai se ferrar, mano. Falei, opa, alguém mandou um pix. Eu fui ver, foi um troféu. Tudo bem. Fui enganado, mano. Caramba, que bosta, hein, Josiel? Aí, ó. Josiel é hater, mano. Ele, o professor aprendeu com ele.
professor Josi! Oh, agora você tem seguidores, hein, ô Josiel, outro dia o professor tava me dando dica errada aí. Tira ali, Catrício, ele tá louco, as ideias, mano. É o professor Josi agora, o professor se chama professor Josi. Ele gosta, mano, safado. Safadonho. Oi, deixa eu arrumar aqui. São vários chats. Você não tava brincando sobre ele. Ih, mano, a partir de hoje eu não vou. Depois que eu aprendi aqui, aprendi por conta própria, tá ligado? Fuçando e testando. Depois que eu aprendi a fazer live pra mim tá em vários cantos, você faz assim, mano. Acaba ganhando seguidor ali. Dá uma olhada por aqui. Ontem lá, só na roxa, eu ganhei 21 seguidores, se eu não me engano. Mortal Kombat. O pessoal de lá gosta de Mortal, hein, mano? Meu Deus do céu. Tem uma pessoa lá assistindo calada, não sei quem é, tá ligado? É, você tem que baixar o OBS Zip. Aí você tem que modificar o nome lá dentro dele. Você tem que ir lá nos detalhes dele, lá no nome dele, é onde ele tá instalado. Aí tem escrito lá o nome. Aí você dá um espaço, dá dois traços e escreve portable. Aí vai abrir uma nova configuração. Vi um grupo de caçador se aproximando perigosamente da cidade, por sorte. Um bando de infectados os afugentou. Lembrete. Colocar mais placas de aviso, mostrar que é sério. Tá bom. Vamos lá. Seguiu o barrigudo safado, né? É o parceiro do Carvalho, esse cara aqui. É, pô. Eles gostam da mesma coisa, então eles é parceiro. É sim, Carvalho! Sua cadela! Safada. Confia. Josi só ensina certo. Você é louco, eu fiquei no Hogwarts Legacy me matando lá por causa desse safado, mano. Ah, vai pra escola. Mano, aquela foi doida, mano. Mano, eu perdi uma hora de gameplay. Mano, eu fiquei dentro da escola, mano. Sendo que o bagulho eu só peguei e fui onde o mapa mostrava. Apertei assim pra mostrar o mapa. Aí mostrou uns inimigos, aí mostrou lá um bagulho lá pra me matar. Fazer uns bagulho lá, tá ligado? Aí liberou a missão. Eu falei, olha que Josiel, safado, hater do caramba. Uma dor de bosta. Brincadeira. Eu bostengo. A melhor live do Josiel que eu paro pra olhar é a live dele sem camisa com as marcas do Kratos. André Foguinho aí, meu brother. Gente, você que quer ajudar a página aí, torne-se apoiador, tá, galera? Eu vou sortear um gift card do Xbox Game Pass Ultimate dia 10 somente para apoiadores. Você pode apoiar no Pix ou então direto pela plataforma, entendeu? É nóis. Aí, ó, Rafa Marim, obrigado pelo follow. É o Rafa em live, esse cadelo? Se você for lá na vermelha, eu também tô lá, mano. Não tem ninguém lá, mas vou deixar rolando. Pra mim isso não custa nada. Tô nem aí. Ontem minha live bombou, mano. Em tudo quanto é lugar. No meu tamanho de streamer, eu tava bombando. Nossa! Essa foi doideira, hein? É alguma coisa assim. Olha o sol, que viagem! Esse gráfico do sol, ó. Ó, gente. Parece ter uma claridade real. Por isso não só dá a dica errada, pô. Sou eu mesmo. Apá, macumi, como é, homem? Como é o quê, macho? Tu é doido, é? Nossa, você é um gênio. Ah, o esquema das lives? Porque eu nunca pensei em consertar um desses carros. Ah, tá. Não seja babaca. As minhas lives de MK sempre dá gente em todo lugar, Rafa. Aí eu tenho já quase 500 seguidores. Não quero nem pensar em como os motores estão por dentro. Só os militares fazem baterias novas. Droga! Nossa, esses aqui é perigoso. Sai daí! Não! Droga, olha a arma que tá ali, mano. Não acredito nisso, viu? É o arco e flecha, mano.
Tem que ter um tempo pra trocar de arma. Rápido, aê. Cadê o outro? Já se foi? Certo. Você tem que verificar as barreiras de novo. Você ignorou as coisas mais simples e agora está pagando. Saca? Aí você faz sua gambiarra pra olhar o chat, ver quantas pessoas tá vendo e tal. Então, ele vai levar você. Eu? Joel, por aqui. Professor do Norte, pai. Pra cá, se eu não me engano, né? Só ver se tem alguma coisa ali. Porra. Sempre eu não tenho o trapo, né? Fixador, fixador. Exige fixador. Lâmina, lâmina e arma branca. Eu não tenho fixador, né? Então, não queria mesmo. Eu consegui, né? Você escolheu um lugar de tanto pra morar, hein? Não? Por pior que sejam, pelo menos essas coisas são previsíveis. As pessoas normais é que me dão medo. Você deveria entender isso. O que é isso? Nada. Acha que esse portão segura eles? Eu tranquei, não tem a chave. Está fraca a coisa. Vamos seguir na frente. É aqui? É no porão. O melhor jeito de crescer como streamer é jogar jogo retrô. Porque jogo retrô você pode jogar vários diferentes, tá ligado? E muita gente gosta. Mas, porém, meu intuito não é esse. Eu quero jogar jogos atuais. E você, fecha a porta. De vez em quando eu gosto, eu tô com vontade de jogar Goof Troop e falar nisso, hein, professor? Ele retrozinho do Pateta. Nossa, da hora. Ah. Que? Preciso de uma arma. Não, não precisa. Joel? Eu me viro, sozinha. Não. Oi. Olha, fica aqui. O David e André compartilhou certo. Também ali, ó. Vou ficar esperando vocês dois me matarem. Esse é o pior trabalho que você já aceitou. Tá lá em cima. Como é que a Tess topou essa missão suicida? Foi ideia dela. É? Bom, então ela não é tão inteligente como eu pensava. Mas que se dane. Sério, você tem que levar essa menina de volta. Eu não posso levar ela de volta. Então manda ela passear, procurar seu caminho. Eu vou te contar uma história. Era uma vez... uma pessoa de quem eu gostava. Ronaldi... um parceiro. Albrecht, obrigado por compartilhar aí, mano. E nesse mundo, isso só serve pra uma coisa. Matar você. Então sabe o que eu fiz? Eu me toquei e percebi que tenho que ficar sozinho. E olha, não é assim, né? Bobagem. É assim, sim. Ei! O que eu disse quando descemos a escada? O que eu disse? Não toquei em nada. Revistas! Não! Danadinho. Deixa! Que droga. Se você continuar bancando a babá por muito tempo, vai acabar se dando mal. Podemos continuar logo com isso. Toma. Agora vamos continuar. Agora nós temos 12. Uhul! O Bill. Enjoado. Amante do Carvalho. Ai, que susto. José Martins é o novo seguidor. Valeu, José. Vai fazer cosplay de Pateta? Eu não, isso aí é com você, pô, querer fazer esses bagulhos. Pateta eu já sou, né? Bomba de pregos. Tome muito cuidado, se essa coisa explodir, ela repara quem estiver. É, eu conheço o seu trabalho. Muito bom, hein? Ferramentas permitem que Joel tenha acesso a mais melhorias de arma brancas. Arma da Nazar, ai! Mais acesso de melhorias de armas nas bancadas. Armas brancas, olha que loucura. Tá tudo.
tudo, pega tudo, pega tudo. Agora nós tem flecha pro ar. Isso mesmo. Bomba de pregos, né? Não consigo deixar de seguir. Bombas de pregos explodem automaticamente se algum inimigo se aproximar. Beleza. Aceita bombas de pregos. Temos escopetas e bombas. O que vamos fazer com isso? A cada semana, uma caravana militar passa pela cidade. Olha lá, eu pensei para recarregar. Acho que estão procurando suprimentos. Ficaria surpreso com as coisas que eles deixam passar. Enfim, há alguns meses, eles estavam passando e foram atacados por uma horda de infectados. Eles cobriram todo o caminhão. Ele foi direto para a lateral da escola. Ainda está lá com a bateria. Então pegamos a bateria e colocamos em outro carro. Bingo! Eu queria pegar ela, mas parecia perigoso com todos os infectados nessa parte da cidade. Mas que se dane. Joe precisa do carro. Se estiver danificada. Não. Esses caminhões são como tanques. Ele está lá parado. Pode funcionar. Cicatriz é por causa desse? Claro que não, não tem nada a ver. Minha história de cicatriz é da minha vida pessoal mesmo. Não tem nada a ver com o jogo, pô. Nada a ver não, GR. Todos dos cicatrizes, cicatrizes me copiaram. Eu não preciso dessa merda. Cara, pegou esse apelido de mim. Joe, você está cuidando dela, né? Eu sou esse meu apelido de cicatriz em... Uau. Tenho 36. Lugar legal. Tenho esse apelido há mais de 20 anos já, mano. Quase 21 anos que eu sou cicatriz. Esse jogo já tinha 20 anos atrás? No PS3? Vamos lá, coragem. Já tinha? Que ano lançou no PS3? Um Fallout. Que dó. Vamos, Zé. Olha, lá está a escola. Tá bom. Pronto? Vamos descobrir. Porra, não vem o bagulho, né, mano? Pô, não acha esse fixador, né? Pau, mano. Só falta fixador. Cara. Estudar os bagulho. Vamos, você não precisa ver essas coisas. Já vi piores. Ah, fala sério, então, tá menino. Bom. Depois desse portão, tudo novo. Deixa comigo. Ei, vocês ouviram isso? Fiquem quietos. Porra, não tem uma faca pra matar esses bichos com mais facilidade, hein? Eu não acertei o bagulho. O que é a Kunet? O menino ali perguntou pra mim, o Carvalho, se meu apelido de cicatriz era pau do jogo. Ele tem umas cicatrizes aqui, né? Tu é doido, é, menino? Me respeita. Oh, droga, acabou. Mano, se esses bichos chegam a encostar em você, já era, mano. Rapaz, tô achando que eu vou zerar esse jogo e vou jogar Resident Evil 4 de novo. Resident é muito top, tá ligado? Muito bom. Tá
fudendo, mano. O que, que eu fiz, cara? Postou já era, rapaziada. Nossa, bicha, a gritaria deles é muito alta, mano. Tem que baixar em algum lugar isso aí. Pra mim fica muito alto isso. Pior que as vozes. O que, que eu poderia baixar aqui? Música, filme, sons de acessibilidade. Editor de tela, não. Efeitos. Vou chamar isso aqui. Esses são cutscenes, né? Deixa assim. Oh, perdi, mano. Droga, vou ter que repassar tudo de novo. Quase erro o tiro. Tô de raspão. Ah. Perdi, ó. Pra se lascar, nóia do inferno. Burro. Tem, mas eu não tô afim não, José. Tira o volume da live. Licença. Com raiva. Ó, duas horas pra recarregar, mano. Meu Deus do céu, viu? Olha, demora muito pra recarregar a arma. Porra. José é tonto, né, mano? Menino bobinho. Porra. Não vamos perder de novo. Gasta mesmo as balas e já era. Isso aqui vai levar uma tijolada na cara. Tá boi não, gasta mesmo as balas. Mas aí você fica com dó de gastar as balas e perde, tá ligado? Esse é o problema. É o problema do monte de vaquismo. Tem uma chave para esse portão. Não podemos fazer barulho. Toma, mano, André. Muito bom, mano. E seu PC, você arrumou? Opa, no nível mais difícil dessa vez? Não. Eu nem zerei esse jogo aqui, Ronald. Tô jogando normal mesmo. Calma, calma. Porra, não tem uma faca, mano. Não aparece o bagulho. Era só chegar. Ah, não, mas esses aqui dá pra matar. Só segurar o analógico bem na manhinha aqui, ó. À sua esquerda. Na manhinha. Tem que ser paciente, tá ligado? Ser paciente não é, velho. Você e o José são amigos rivais? Eu não. As ideias do Carvalho. Mandei essa pergunta quando você falou que iria jogar. Ah, sim! Vou jogar no profissional quando for jogar de novo. Vou demorar um pouquinho, mas eu vou jogar, parça. Depois, talvez, depois que eu zerar esse aqui. Quando vai lançar o Homem-Aranha? Morreu? Dois pipocos. Sei que você tava perguntando se eu tava jogando isso aqui no nível mais difícil.
Esse jogo aqui é legal também, viu, mano? Pena que não deu público, Ronald. O pessoal... Ah, sei lá, né? Ah, mas eu vou jogar até zerar, pai. Gente, deixa o like aí, compartilha, tá bom? É isso que eu tô procurando, as coisas que ficam no chão, tá ligado? Garrafa, vou dar logo uma garrafada no meio da cara. Dá uma olhada aqui dentro dessa casa, deve ter alguma coisa. Jolations. Aqui nada. Cocô, hein, mano? Aqui, ó. Ah. O bagulho é só pra troféu. Besteira. Pra mim é, né? Obrigado por seguir aí, Marcelo Silva. Deus abençoe. Seja bem-vindo, tá, querido? Era só pra isso mesmo. Vamos ficar mula daqui. Onde tem inimigo aqui? Só tô escutando um bicho rosnando. Ali, ó. Já viram? Que isso, que roubo. Obrigado, Henrique Cassiano Dantas. Bom dia, mano. Deus abençoe, viu? Fica, não vai com a minha cara. Que isso? É doido, é macho? Agora eu vou dar paulada. Vem, José. Experimentar em você. Olha o cara fungando, mó viagem. Valeu, Maurício Essep! Bom dia, querido. Maurício Essep, ontem teve que dormir no sofá porque pegou o celular da mulher pra assistir minha live. Vai, bobo. Brincadeira, gente. Brincadeira. Só uma brincadeira nossa aqui. Porra, mano. Eu nunca acho fixador, José. Não, não quero dica não, mano. Pelo amor de Deus. Ele me dá dica errada, gente, pra ele dizer que ele é melhor, sabe? É, fogo, né? E aqui, o que pode ter? Nada de nada? Aqui, ó. Pedro. Como não vai ter nada? Mas nunca vem o tal do fixador, mano. Vai a merda. Bom dia, boa semana pra nós. Amém, Maurício. Obrigado aí pelo carinho, viu? Ah, o Maurício aí, ó, Josiel, por exemplo, ele é testemunha do que eu tô falando. O Ariel tem o quê? Quase mais de 500 mil de seguidor no Face, né, ô Maurício? E às vezes a live dele só tem o quê? 100 pessoas. Então, nem o Maurício deve estar trabalhando, né, mano? Ver o trim se lascar não tem preço? Você gosta, José? Você é hater nessa parte. Ele gosta. Tava explicando que pra gente ter gente assistindo nossa live, a gente tem que ter muito seguidor, porque às vezes um tá trabalhando, outro tá dando uma barrigada, o celular tá carregando, outro tá no hospital, outro... Oh, calma aí, deixa eu prestar atenção. No mercado fazendo compra. E assim vai. Tá ligado? Aí pode passar, dar uma passadinha. O residente lá é muito louco, né, Ronald? Tem marcas dos instaladores dentro da casa. Merda. Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. O Speed também. Você for lá no canal do Speed, você vai ver. Speed... Mano, ele tem uma porrada de seguidor. Nem lembro quantos seguidores ele tem. Às vezes tem 1000 lá assistindo. O bagulho é doideira. O pessoal que gosta de MK, né? Ó, mano, eu queria tanto ter a Labanjurias. Ah,
mata logo essa praga. Oh, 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 quase me pega. Caramba, não morreu, mano. Já era. É muito longe. Mano, eles erram lá na gente e a gente morre. Dá pra dar uma passadinha. Você já zerou isso aqui, Josiel? Tá, entendi. Eu não sei se eu jogo dois depois de jogar isso aqui. É da hora, o Resident ficou louco, né, pai? Mano, sabe o que eu tava pensando de jogar? Homem-Aranha, mano. Eu vou perguntar se o menino emprestou a conta dele ontem, porque a PSN do Dirceu acaba hoje. Aí eu não ia ter como jogar MK. O Iago emprestou a PSN dele pra mim. Eu vou perguntar se ele tem o Homem-Aranha na conta dele, primeiro. Porque o José já falou que vai me dar o Homem-Aranha 2 quando sair. Suba no trailer, ele passa. Falei, ah, eu quero de mídia física. Ele, ah, mas se você pegar o digital, você tem o jogo antes. Eu falei, ah, não. Quero física mesmo. Gosto do jogo em mídia física, mano. Da hora você ter o bagulho assim, ó, bonitinho. Dá pra você usar de enfeite também, dá pra fazer um monte de coisa. Quem deixou só isso tem aqui? Que tomar cuidado pra não riscar. Você tem amigo na cidade? Oh! Não. Mas eu queria dizer onde dá cockpit, mas é melhor. Tranquilo, eu nem ligo mais pra isso aí. Então. Que ideia, eu silencio, apaga a live, tô nem aí. Uma vez eu postei um vídeo que falou que tinha direitos autorais da música. Perguntou, quer postar mesmo assim? Eu falei, eu quero. Dane-se. Coloquei lá e não me deu nenhum BO, mas é bom arriscar. Eu não corro risco de perder minha página nem minha monetização assim por causa disso. Mas o que vai acontecer? Eles vão silenciar o jogo ou então eu vou ter que apagar a live, tá ligado? Mas quando nós apaga também, não dá nada, né? Não vou ficar em choque com isso, não. E se eu ficar pensando nisso aí, eu nem vou fazer minhas lives. Eu acredito que não é um copyright pra derrubar a live, tá ligado? Geralmente isso acontece quando são jogos novos, tá ligado? Nem no God of War, lembra? Eu vou continuar jogando. Aliás, que a outra vez que eu joguei The Last of Us não me deu nenhum problema, mano. Às vezes dá e às vezes não, José. É, a plataforma é assim, infelizmente. Derrubar não tem problema, não. Eu encerro, já fiz mais de uma hora mesmo. Encerre, cabeça erguida e vamos seguir em frente. Estamos todos bem, vamos. Pô, mó gostoso jogar isso aqui, esse jogo, mano. Pelo amor de Deus. Verdade, mano. Parece que quanto mais seguidores, tem menos alcance. A live chega. Não, não foi isso que eu quis dizer. Tipo assim, ó. Tipo porque, às vezes, nós, como streamer pequeno, a gente acaba reclamando, né? Ah, mano, quase ninguém na minha live. A questão é a seguinte. Olha o meu ponto de vista. Mano, o pessoal tá trabalhando... Uns não gostam mesmo do jogo, não quer assistir, tá ligado? Então, quanto mais seguidor você tem, mais chance você vai ter de ter um pouco de gente. Que nem o Ariel, quando às vezes joga outro jogo. 100 pessoas, 70 pessoas, o Ariel tem seguidor pra caramba. Parece que a plataforma aqui, azul, não ajuda a gente, né, mano? Esse detalhe, mas é... Fazer o quê? Eu vejo os streamers grandes com 100, 200 seguidores... assistindo, eu vou ficar reclamando. O que, que eu posso fazer? Seguir em frente, né, Maurício? Fazer mais live pra conseguir mais seguidores. Só se consegue indo atrás. 4 de outubro, é oficial. A escola está fechada indefinidamente. Acho que esse surto é uma coisa boa. Sem escola, sem lição. O que está bom pra mim? O que está bom pra mim? O que eu faço agora com todo esse tempo livre? 5 de outubro. Minha mãe e meu pai estavam brigando, eles estavam... gritando um com o outro enquanto cochichavam ao mesmo tempo. Parece que minha mãe quer ir embora, ir para a irmã dela. Mas meu pai diz que aqui é seguro, que o surto vai, que o surto não vai chegar na nossa cidade. 6 de outubro, meu pai gritou comigo por ouvir o rádio. Ele diz que as notícias são besteira. Minha mãe concordou com ele fazendo uma cara de corajosa, mas eu sei que... ela está com medo. Os dois parecem assustados. 7 de outubro. Acho que meu pai ficou mal por ontem. O Gadget
A Jet estava dormindo na minha cama e meu pai nem disse nada. Ele entrou, acariciou ele, suspirou e saiu. Nunca vi ele assim. 10 de outubro. Meu pai estava consolando minha mãe ontem à noite. A tia Karen morreu. Pelo menos foi isso que acho que eu ouvi. Quando sentamos para o café da manhã, todo mundo estava em silêncio, como se nada tivesse acontecido. Eu fiz a mesma coisa. 15 de outubro. O policial Jones passou por aqui, conversou com meu pai, mas cochichou com meu pai. Muito disso acontecendo ultimamente. Depois meu pai disse que precisamos sair da cidade, precisamos ir para uma nova casa, que os militares vão nos proteger. Eu só posso trazer uma mala comigo. Minha mãe ficou sentada lá, 16 de outubro. Para onde vamos? São proibidos bichos de estimação. Putz, deixar o meu social para trás é embaçado. Vamos até o limite da cidade com Gadget. Tirei a coleira dele e o soltei. Na volta, meu pai ficou dizendo que ele ficaria bem. Ele tem que ficar livre na natureza. Sei lá, 17 de outubro. Chegou a hora. Meu pai disse que voltaremos antes que imaginamos. Acho que é mentira. Verdade. Sica, joga Homem-Aranha, vai ser legal. Então, mas eu não tenho ele. Eu vou perguntar se o Iago tem na conta dele. Vou perguntar se o Iago tem. Qualquer coisa eu vou jogar o primeiro pra depois eu jogar o segundo, ô Fernando. Eu fui jogar uma vez o primeiro, na verdade eu fiquei... Putz, eu vi muito tutorial, antes eu não conseguia ficar lendo assim. Agora até que eu tô de boa no jogo, levante a porta da garagem, Cobiu. Ah, eu já sei, eu tô fuçando aqui, calma. Já era pra não ter feito isso faz tempo, mas eu paro pra ler, né? Ronald Albrecht, é o Ronald aí. Ronald também tá por aqui também, não sabia, pai. Só que tá assistindo, já deve... Vocês já devem seguir no meu canal no YouTube também, né, galera? Você chegar nos mil. Ontem eu ganhei um pessoal também no YouTube, hein, mano? Lá está o caminhão, na frente da escola. Eu ganhei umas 15 seguidores lá, sei lá. É, eu tinha aqui 531 ontem, eu parei 550. 551, ganhei 20 seguidores, na verdade. Aos pouquinhos a gente chega lá, mano. Não se preocupe, isso mesmo. Joga o primeiro, depois o segundo. É, o segundo José Burgos vai me dar. Ele gosta de me dar, mano. Tem na Plus, mas... Eu não... Ah, então tem lá, né, ô Josiel? Ah, eu vou pegar então, vou instalar. Será que o Iago tá com o jogo dele ligado? O que vocês acham? Eu vou colocar aqui pra instalar rapidinho. Putz, se ele tiver com o jogo dele ligado, ele vai ficar bravo, hein, mano. Vou entrar na conta dele, calma aí. Aconteceu? Meu susto aqui, mano. E na Plus, né? É por onde que baixa? Eu vou aqui mesmo. Mas qual Plus que é? Calma aí. Vou por aqui, ó. É, se escreve Homem-Aranha ou Spider-Man? Homem-Aranha mesmo, né? Ih, parece que não tem, mano. Pelo jeito é Spider-Man, né? Deixa eu ver. Olha lá, Spider-Man, que safados. Ah, tá falando pra comprar, mano. É na Plus Extra. A Plus dele deve ser a normal. Não dá, não. Trágico. Alguém quer me emprestar alguma conta? Vou ver se alguém tem alguma conta depois pra me emprestar. Putz, não terminei de jogar o The Quer. Putz. E sim, mano. Ele tem na Plus também, mas tá quase lá. Cadê o jogo? Será que fechou o jogo? Não, nada. É na... Que merda, mano. Ah, esqueci que eu tava andando devagar pra pegar os inimigos. Ai, que bosta. Culpa do Josiel aí, Josiel. Caramba. Ô, Josiel, você só faz isso comigo, mano. Mano, eu tenho certeza que ele não faz isso com outras pessoas, mano. Ah, meu Deus, gente. Ah, isso é pilantragem já com a minha pessoa, mano. Ah, Josi Burgos. Aí, alastrou os caras. Corre daí. Josiel faz isso comigo, gente, de propósito. Ele só falou pra mim ir lá olhar.
Oh, caramba, eu tô achando que eu tô jogando Resident Evil, mano. Tem hora que eu fico apertando aqui pra defender, mano. Será que eu vou morrer? Hoje não. Homem-Aranha, Ronald? Eu vou ver se eu consigo jogar, pai. Vou ver se eu consigo com alguém. Tá ofegante, hein? Não tem mais nada aqui pra pegar, não, né? Não quero ler nada. Bora. É pra cá, né? É pra cá. Opa, tem coisa assim aqui, ó. Na hora que eu tava desistindo. Demora uma eternidade pra recarregar uma arma. Preciso ver isso aí depois. Pra onde que é? Acho que eu tenho que subir em cima de um ônibus, não é? Por aqui? Não, por aqui não é não. Deve ser... É em algum desses, se eu não me engano. Assisti, pai. Assisti. Muito louco, Ronald. Curti pra caramba. Eu tô querendo assistir a segunda vez, se pá, mano. Ele corre! Corre! Droga. Ai, caramba. Volta! Nossa, não posso levar mais nenhuma pancada. Ou seja, mete bala e dane-se, você vai ficar sem munição. O importante é matar eles. Droga, viu? Bom, isso foi mais fácil do que eu pensava. Ah, é. Foi eles devem estar escondidos em outro lugar. Então, vamos testar nossa sorte. Como entramos? Você assistiu também, ô Ronald? Sim, eu jogo ela pra você. É esse o ônibus. Ronald aí começou a me seguir há pouco tempo lá pelo Teco, ó, tá? Ele assiste vários jogos que eu jogo. Legal que a gente ganha seguidores assim. Não, morra. Tem gente só que é um só, né, obrigado, mano? Viu? É, logo mais eu vou assistir novamente. Eu tô tentando assistir um desenho novo do Batman aí que saiu muito louco, mano. Aqui o Pinguim lá, acho que ele tá lá no... Nem sei onde é, mano. Eu nunca consigo terminar de assistir. Eu começo e paro, mas o filme é legal, mano. Tem um bicho lá dentro do gelo, o cara sem os olhos, mó bagulho louco, mano. Obrigado por seguir aí, Meliodas. Meliodas. Obrigado pelo like, Daniel de Oliveira Silva, seu lindo. Droga, eles estão se acumulando no portão. Bora. Se ele encosta, meio morreu. Gostei de você, é engraçado e joga muito bem. Ah, valeu, Ronald. Obrigado. Obrigado por assistir essas coisas também. Esses outros jogos aqui, eu não sou... Oh, meu Deus, mas... Ah, tem que jogar, né, mano? Isso não vai aguentar. Rio rápido. Me ajuda aqui. Você já acabou aí? A porra tá vazia. Gente! Viu pra onde? Hã? Viu onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr, vamos? Da hora, hein? Vamos correr, vamos correr.
Obrigado, viu, Ronald? Vamos. Eu não gosto de ir na live daqueles streamers que não lê o chat, tá ligado? Eu nem passo, mano. Acho tiração isso aí. Daqui já foi. Olha que cena louca, gente. Olha. Caramba. E parece que eu tenho a faca agora. Errou. Ixi, agora já era. Ih, mano. Era o caramba, sou pró. Miserável, tomei um murro. É nóis, valeu, mano. Tomei um murro, mano. Nocauteado, galera. Que merda, hein, mano. Ó, vamos na mãe aqui, que eu acho que agora eu tô com a faca. Deixa eu ver. Tô, tenho duas, mano. Ó, vou passar aqui de boinha, ó. É só andar devagar, se liga. Ó, não faça barulho. Vou matar primeiro aquele instalador. Não, instalador. Vou matar esse aqui mesmo. Vou matar o instalador, que ele é cego, ó. Segura o analógico bem devagarinho. Bem devagarinho. Bem devagarinho. A praga tá drogada, nem te vê, ó. Ó. Tá tudo bem? Agora o instalador. Se devagar, se devagar. Não se mexe bruscamente. Vê, ó. Controla o analógico muito devagar. Adios! Aí, ó, como é? Vou matar todos na manhã desse jeito. Mano, eu não tinha paciência até uns tempos atrás de jogar esses jogos. Eu não conseguia esperar, mano, andar assim devagar. Ó, tem outro louco ali, ó. Vocês viram? Viu. Movimento brusco, você já era, mano. Recarrega essa arma, seu noia. 2 horas pra recarregar, mano. Não, parece que não aprendeu a atirar comigo. Tá de brincadeira, né, gente? Cara, eu tenho que terminar logo esse jogo, porque esse jogo tá fraco, viu, mano? O pessoal já viu, sei lá. Eu vou começar a jogar Mortal Kombat depois dele. Acho que eu vou fazer isso. Não tô engajamento. Dá pra jogar desse jeito também. Joga um pouco um jogo, depois joga outro. Joe, está indo pro lado errado. Por aqui. Pelas escadas? Será que pode ter por aqui? Poxa, o bagulho tava do meu lado, mano. Ah, eu achei que ele ia morrer com um tiro só, mano. Puta, esse bagulho é embaçado. Ó, oh, Igor KKJ! Tá Mortal Kombat? Ah, deixa essa bosta aí. Esse bagulho é. Eu arrumo. E o bagulho não arruma. Ah, nem vou arrumar. Deixa assim mesmo. Não dá pra confiar com os títulos mudam. Atualizei os títulos. Não foi fazer o quê? É nóis, ô KKJ. Deixa assim mesmo. Fazer o quê? Vê, deixa eu só confirmar se eu atualizei. The Last of Us Remake, parte 5. Update títulos. Eu já tá. Vou clicar em Update Hall. Dá uma atualizada aí, só pra ver, o Igor. Cliquei no Update de novo ali. Não!
Só facãozada. Valeu, cabeça play. Eles não se aproximam mais que isso. Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos. É. Há mais a caminho. Bloqueia a bomba. É o remédio fazendo efeito. Por isso que eu passei esse hoje em dia. É, eu já tomei um hoje. Não vai segurá-los por muito tempo. Ontem eu tava me irritando no Mortal Kombat já. Nossa, esse bicho tá doido. Ah, é, ele joga coisa, mano. Já que eu lembrei. Joga, mano. Perdi. Nossa. Olha isso, você viu a cara do jogo como ficou, mano? Rasgando a cara do maluco, na marra. Que loucura, que coisa absurda. Ganhou as estrelinhas. Você vai te receber as estrelinhas. Valeu, José. Que horror, mano, você viu? Cena pesada, né? Ele me matou de novo, safado. Vou chumbar ele sem dó. O bicho não pode chegar perto da gente, você morre. Aí ele joga, ele arranca um teco dele e joga, né? Nossa, de novo, cara. Olha lá. Olha, você viu o zóio arregaladão? Que doideira. Mandei sem querer, ah, graças a Deus. Que benção pra mim, hein? Tá morrendo de novo. Nossa, mano. Eu quero chegar muito perto pra atirar, nossa. Olha que cena louca, mano. Calma aí, eu vou tomar cuidado agora. Parei de chegar tão em cima dele. Não, eu vou chegar perto, mas não tanto. Ficar girando aqui, ó, pelas coisas. Isso é um macete de passar. Pegar já era. Da frente, meu. Nossa, arrancou o técnico. Morri 3 vezes. Só 3, né? Morri só 3. Morri só 3 vezes, Josiel. Ele está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacus. Baiacu! Tá, Baiacu não é um peixe? Não tem um peixe com o nome Baiacu, gente? Quem sabe informar pra mim? Vamos subir nessa arquibancada. Me dá um empurrão, Jô. Como é nada, não? Calma aí. Aí, ó. Eu nunca lembro isso aqui, viu, gente? Eu posso jogar 10 vezes aqui. Pelo menos por enquanto eu tô desse jeito. Quando eu passar no psiquiatra, eu vou ver se ele me passa alguma vitamina pra memória, mano. Tô ruim de memória, hein, galera? Só 3, mano. Foda, né? Vamos lá, pessoal. Tá. 3 que eu tenho visto. Tava chegando muito perto dele. O esquema ia ficar rodando entre as caixas. Eu não lembrava disso. Depois que meu cérebro veio se lembrar, tá ligado? Joe, atrás de você! Filho da puta!
e o da Xuxa. Eu consegui! Preciso de um taco, alguma coisa assim, pra me dar umas tacadas pra mim nessas coisas. Era? Só? Ah, muito fácil pra mim isso. Você pegou isso. Vamos lá. Subam! Me puxa! Aí a cuia é aquele peixe que... de inflação. Igual um balão. Ah, por isso que deram o nome de baiacu pra esse bicho, porque ele tá inchadão, né? Aquele do Donkey Kong, do Donkey Kong, né? Incha. Ele tem dor dos Donkey Kong ou é só no 2? Nem lembro. Tem uma paulada, safado. Ah, vambora. Continue, tô atrás de você. Obrigado, Érico. Eric Cleito CP. Eu tô perdendo pra esses nóia, mano. Bom dia, Alexandre, seu lindão. Obrigado aí pelo like, pela presença. Deus abençoe, viu? Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill, alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o trabalho. Não, não, isso. Não tem nada a ver com... tem nada a ver com... Olá, cara. Tem nada a ver... Você conhece esse cara? Ai, Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui. E... perdeu o parceirinho. Que não queria se transformar, então... é, acho que não. Eu tirei o MK11. Ah, que se dane. Olha o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? O cara falou isso ao nada. Puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. É que empurra? Você acha isso? É que olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa. Mais coisas minhas. Sigo de volta. Obrigado por seguir aí, mano. Valeu por seguir também. Ah, não. Já agradeci. Então você vai roubar minhas coisas e fugir? É isso, Frank? Devia procurar na casa. Com certeza tem mais suprimentos. É uma boa ideia. Me avisa quando estiver preparado para terminar. Eu dou um toque. Preparado? Mal aqui. Foi só um bug. Tá desperdido, zero. Normal. Viu, vamos resolver. Engata a primeira. Ah, tá pronto. Só
Deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... Eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... Não importa, não faz merda. Bom, ele prepare-se. Valeu, Alex Monteiro. Agora, obrigado pelo like. Acelere! Vai! Ei, muito bom, garota. Bom dia, mano Alex. Beleza, pai? Obrigado pelo like, viu? Pô, tinha que ter usado o kit, mano. Vira aí vocês. Opa! Lá embaixo, cuidado. Eu vou perder, ó. Caramba, eu confundo o botão de recarregar, ó, aperto o quadrado. Vou ter que apagar esse OBS e fazer o... Oh, que desgrama esse bagulho, cara. Oh, meu Deus! Tá embaixo no carro, caramba. Você tá errando todos os tiros, seu cego. Obrigado, Josué. Valeu por compartilhar, mano. Josué anda meio sumido. Você tá bem, mano? Mãe, vamos recarregar isso aqui primeiro. Larga, larga. Consegui mais rápido. Obrigado, Josué. Se conseguirmos chegar no morro, passamos pela beirada. Tu vai nessa aqui, ó. Não temos muito tempo, volte a empurrar. É mais perigoso, tem que acabar com ele. Valeu, Anderson Marley, seu lindão. Bom dia. Bom dia, Josué Elson. Você realmente estragou o meu dia. Tá sabendo, né, Jô? Gente, tô do lado esquerdo. Ah, logo. Então, tiro pra dois. Quase me pega, mano. Ah, miseráveis. Eu vou ter que... Eu não queria gastar uma bala de 12 nele, mas vou ter que gastar neles, ó. Pelo menos foi um tiro duplo. Valeu, Ni! Não! Não dá tempo. Tocar a arma, não. Oi, filhas da mãe. Menina lá embaixo, caramba. É miserável, mano. Vou dar logo um tiro de 12 nele. Safado. Tem bala aqui, se eu não me engano, né? Aqui, ó. Melhor usar. Eita, mano. Rápido, rápido, rápido. Eu acho que eu tenho uma faca, né, mano? Ó, o bagulho passou batido, ó. Olha, filha da mãe, mano.
Bem na hora do ataque furtivo. Da hora esse jogo, hein? Tô bem sim, graças a Deus. Muita correria, mas sempre deixa o like, compartilha. É nóis, mano. Tá trampando, mano? E o trampo? Prepare-se. Tô entregando os currículos, mano. Vamos erguer a partida. Tá ouvindo esse som, viu? Os infectados também estão ouvindo. Oh, cara, mano. Vai, vamos, pisa! Caçamos esse pedaço. Ufa. Aqui está bom. Vai! Não desliga o carro, tá? A garota quase matou a gente. Você tem que admitir. Ela se virou bem ali. Você não vai aguentar. Oh, oh, oh. Toma. O que é isso? É impressionante, mas muitos carros ainda têm gasolina. Obrigado. Olha, Bill, sobre o seu amigo lá, é muito difícil. Eu... O marido Estamos dele. Kids. Estamos kids. Então agora cai fora da minha cidade. The Last of Us, Gusta. Versão remake. O gráfico tá muito louco. Ah, cara! Vem cá, você ia dormir? Ok. Eu sei que não parece, mas essa história aqui é boa. Só tem um problema. Vem aqui, diz, continua. Ah, odeio suspense. Páginas onde você conseguiu isso? Na casa do Bill. E tinha um monte de coisas jogadas. O que mais você pegou? Aqui. Isso deixa você nostálgico? Like. Bom, na verdade, isso não é do meu tempo. Mas... é bem legal. Nossa. Bom, é melhor que nada. Ah, acho que seu amigo vai sentir falta disso hoje. Uhum. Não tem muito pra ler, mas as fotos são interessantes. Isso não é pra crianças. Uou! Nossa, como ele consegue andar com essa coisa? Joga isso fora. Peraí, só... eu quero ver porque falam tanto sobre isso. Eles é namorado com nós dois, você é doido. Por que as páginas grudam? Salve, Matheus. Bom dia, mano. Obrigado, hein? Eu tô de sacanagem com você. Tchauzinho. Hoje eu tô sonolento, mano. Vou descansar um pouco, hein, mano? Jogar mortal mais tarde. Sabe uma coisa? Isso não é tão ruim. Por que não tenta dormir um pouco? Eu nem tô cansada. Dormiu. Ah, Zé Ruela. Ah, não. Que ótimo. E agora? Que se dane. O pedaço é legal. Calma! Por favor, me ajude! Nós vamos ajudar ele? Coloca o cinto aí, Ellie. Mas e o cara? Ele nem tá machucado. Isso aqui tem direito autoral, essa musiquinha. Acho que é aqui que o José tava falando.
Nossa, tomei uma paulada, mano. Morri. Você vai pagar por isso. Ixi. Deu ruim. Bom dia, Burgos Velho. Beleza, José? Obrigado aí por curtir e compartilhar, mano. Ele é o jeito de matar eles no sapatinho. Porra! Peguem eles! Atrás do balcão! É miserável! Esse pedaço do jogo tem essa música, filha da mãe, ó. Vou fazer o seguinte aqui. Parece que ela já tá bem baixinha. Às vezes baixo não dá problema, não. A música eu vou deixar em 20. Me dá cobertura! Oh! Ok, vamos! Porra! Você tá morto, imbecil! E na bunda, mano. Na Burgas Velha, mano. Dele. Me dá cobertura. Eu vou avançar. Estou cobrindo. Cara, deu uma paulada no vento, mano. Brincadeira isso. Ele está aí. Ele não está aqui. Esparem-se! Esse já era. Não vai me parar ninguém, José. Ninguém. Mas vai continuar na correria. Ele não está aqui! À direita! Ele está aqui! Puta merda. Nossa! Embaixo. Tranque ele. Brincar de pique expande. Isso é legal nesse jogo, hein, mano? Já era? Tá, né? Os spoilers. Ok. Acho que era o último. Você tá bem? É, acho que sim. Que bom, porque temos que sair daqui. Você sabe como é. Vê se tem alguma coisa que possa ser útil.
Entendido. Meteu o pé, parça. GG, valeu, José. De vez em quando nós morre só pra ficar mais emocionante, né? Bora, acho que pula a janela. Opa, aqui, ó. Chegou? Boa, né? Aí, Burgos, velho. Pega aí o negócio. O jogo tá bonito. E aí, conseguiu vender o game, ô José? Com certeza não vamos para esse caminho de novo. Seguiu? Aí sim. Acho que fazer os jogos? Aqui. Os jogos é bem difícil, hein, mano? Pensador. Não é nada. Opa, tem sim. Peguei, mano. Bora. É onde eu estava, né? É isso. Consegui. Vai, é de disco, pô. Olha. Bombas de fumaça criam uma nuvem que bloqueia a visão dos inimigos. Elas também atordoam os inimigos com impacto, permitindo que você os imobilize ou fuja. Fechou. Agora não tô a fim de fabricar nada. Quero pegar aqui. É a camina. Meu negócio. 5/8, 5/8, sapatos 4 vezes. Sapato, jaqueta, roupas diversas 6. 6 roupas, pneus 4, medicamentos diversos 2, cantina 6/8, sapatos 2, roupas diversas 3, mochila. Tá falando dos bagulho aqui: comida enlatada, comida seca, sapatos, jaquetas, roupas diversas, nada. Todo mundo está ocupado atrás daquela mulher louca. Deve ser a Tess que eles estão falando. Malditos caçadores.
Podia ter sido a gente. Cara, muita gente não sobreviveu. Eu sabia que devia ter voltado com o caminhão. Como você sabia? Sabia o quê? Sobre a armadilha? Eu estive dos dois lados. Ah. Então, você matou muita gente inocente? Pense o que quiser. Acho que é aqui que os desgraçados dormem. Digo, do... Mano, eu nunca vou lembrar, parece. Que é o R2 que carrega, o mesmo que atira. Ai, ai. Capítulo 2. Maior eficácia de medidas de primeiros socorros em campo. Talas. As talas são usadas para estabilizar uma parte lesionada do corpo, embora itens rígidos sejam ideais como apoio. Na ausência destes, um pano enrolado é suficiente. Estenda a tala além da área a ser mobilizada quando possível. Inclua articulações acima e abaixo da lesão. Prenda a tala firmemente acima e baixo da área lesionada. Evite fazer nós diretamente sobre a local da lesão. O local da lesão, pô, escrever errado. A local da lesão. Apalpe a área distal da lesão para garantir um fluxo sanguíneo adequado para as extremidades restantes. É. Piorando o kit médico. Das coisas dos caras. Já não. Eles não na pendura mesmo. Funções vão levar bala. Funções. Intrusos. Hoje eu tô mal, hein, mano. Intrusos vão levar bala. Se sobreviverem, levam mais bala. Vixe. Bonzinho os caras, hein. Acho que esses caras não estavam infectados. Não importa. Vamos continuar. Uma bancada. Vamos ver o que temos. Alguma coisa. Carga. Nossa, o bagulho é demorado para recarregar, viu? Velocidade de recarregamento. Ó, preciso disso urgente, mano. Verdade, mano. Coice, aumenta o coice. Arma ficou disparada. Devia ter ido na outra arma ver se, né? Que da hora ele arrumando a arma, né, mano? Valeu, Gui Dutra! Velocidade de recarregamento. Eu preciso disso aqui. É, já não dá mais pra arrumar nada, acredito. Tem que jogar online desse aí, man. Fazer live, top demais. O modo online desse jogo aqui. Tem no remake também? Ou é só no remaster? Quem sabe um dia eu testo. Eu não, aliás, eu não gosto muito de jogo online não, viu, Gui? Eu jogo Mortal Kombat mesmo online. Não é isso do caramba. Podemos seguir.
Ok. Lá está a ponte. É a nossa saída. Ellie, devagar. Me espera. Quê? Eu tô bem aqui. Que tal se eu for na frente e ver se fala baixo? Ok. Não é o quadrado que recarrega. A cabeça não funciona nesse detalhe. Ah, no remaster. Esse aqui eu não sei se tem, não. Será que tem? Eu tenho um remaster também aqui. Mas, na verdade, eu não sou muito fã, não, de ficar jogando online, tá ligado? Prefiro os jogos offline, né? Muita dor de cabeça, jogo online. Mais uma coisa pra você. Que faz? Legal. É tipo... O jogo funciona como? O online? Tem o lado da galera do Joel e tem o lado da galera do mal no bagulho? Onde Savage? Eu tenho ele também, o outro. Mas deve ter o modo online nesse aqui também, não tem? Eu vou dar uma olhada. Oi, cavalo. Cassiano? O que aconteceu aqui? Aumento automático. Lado vagalume, lado caçador. Deve ser interessante. Aqui pelo jeito não tem, não. Só nos extras. Ah, é só. Sozinho abandonar. Capítulos. É, não tem, não. Ou é isso aqui? Jogue capítulos adicionais durante os eventos The Last of Us. Aviso, recomendado somente para jogadores que tenham concluído o modo história. É, não tem não. É, era pra ter aqui, né? Logo no começo. É nesse outro aqui que tem, né? Interessante, era pra esse outro ter também. É, rapaziada, eu vou encerrar aqui, tá? Obrigado a todos vocês aí, ó, que compareceram, que me ajudaram. Deixaram o like, eu tô meio sonolento. Cadê essa tela? No remaster, hein? Deixa eu ver. Acho que instala rapidão, né? Instala só. Aliás, quando for jogar, deixa quieto. Mas deve ser legal, pelo jeito que você falou. Pessoas não ligam não pra essas coisas, mano. É difícil, tá ligado? O jogo que tá fazendo sucesso é o Resident Evil 4, mano. Aquele lá... Lá é um monstro, hein, mano? Rapaziada, obrigado a todos vocês aí, tá? Deus abençoe vocês, fiquem todos com Deus. É, logo mais eu apareço aí em uma próxima live. Agradeço de coração cuidar aqui das coisas. E é nóis, beleza? Tamo junto, galera. Obrigadão, viu? Falou! Bom demais. Como é que é? Bom demais, mas demorou. Tamo junto, abraço, é nóis. Bom dia, dona Márcia. Já tô encerrando, mas obrigado, viu, Tailinho? Tá só curtindo sua live. Abraço, Tailinho. Quem não deixou o like, ainda dá tempo de deixar o like, tá, galera? Vou ver se tem algum streamer aqui pra me ajudar. Dona Márcia, obrigado pelo like. É, não tem não, mano. Não tem não. Então eu só vou encerrar, galera. Obrigado, viu? Deus abençoe todos vocês. Fiquem com Deus.